Salve, salve, gente do esporte! Estamos chegando com mais um Memória do Esporte aqui na sua TV Informativo, canal 20 da NET e internet para todo mundo. Hoje, já vou agradecendo o nosso convidado, Luiz César Araújo. Isso. Esse nome, se eu falar num nome só, né? O pessoal vai olhar agora, mas como? É Bico Fino, famoso Bico Fino, figura do nosso futsal, do nosso futebol amador. Uma alegria te receber aqui, viu, César? Para conversar com a gente, contar a sua história. Nós vamos começar no primeiro bloco com o futebol de campo. Certo, jogou amador, chegou a jogar juvenil, alguma coisa do Lajadense também. Para começar, tu é daqui de Lajado mesmo? Sim, nasceu natural, aqui? Natural de Lajado. Da mesma forma, é um prazer estar contigo, que é uma figura ilustre, que sempre foi um homem simples da rádio, não quis nunca sobressair sobre nada, e hoje tua presença junto comigo aqui, eu fico feliz porque tu sempre foi um cara que nunca quis usar a imprensa para aparecer, sempre o cara... Aquela coisa de malhar e coisa, né? Nunca teve nada, então, tá certo. E da mesma forma é bom estar contigo. Eu comecei jogando futebol de campo no Cruzeirinho de Teutônia, Cruzeiro da Várzea. Cruzeiro da Várzea. Aí, quando eu fui levado pelo, então, saudoso Rubem Costa, que era a figura folclórica. O meu, o teu, o nosso, esse gaúcho. Esse foi... Ele falava isso. Que me levou para lá. Então, até, inclusive, a história que ele fez, levou para mim jogar de centroavante. Chegando lá, faltou um zagueiro, botou o zagueiro e comecei a jogar. Jogou de zagueiro? Estranho, joguei todo o campeonato. Joguei no Cruzeirinho, depois fui pro Fluminense da Schmidt. Hoje é Vesfália, né? O Fluminense da Vesfália hoje. Hoje é Vesfália. E depois vim pro Esperança Langiru. Tá, mas no Fluminense tu jogou também de zagueiro ou foi zagueiro, jogando de atacante? Todos, sempre fui jogar zagueiro depois. Fui para ser um atacante e faltou um zagueiro na época no Cruzeiro. Jogava, era o Loxa, que era um rapaz de lá, jogava. E não veio, daí botaram eu. Antes de jogar no Amador, tu chegou a jogar juvenil ou já tinha jogado amador quando era bem novinho? Teve um ano que eu joguei no juvenil do Lajadense. Na ocasião, até disputamos um campeonato, era o seu Fridolino Ferreira, se não me engano, que era treinador. O seu Fridolino Ferreira, o pai do professor, que era o técnico de vocês. Esse era o técnico de nós. Aí me lembro, na ocasião, eu precisava ganhar em Santa Cruz. Tive uma felicidade, perdemos 2-1 lá, né? E caímos fora naquela ocasião. Depois, através do serviço, trabalhava, não deu. Aí fui que idade você tinha quando jogou no juvenil? Lembra? Eu dava com 16 anos. 16? E já trabalhava na época, né? Naquela trabalhava. Época não era proibido trabalhar. Não, não trabalhava com 13, 14 anos, trabalhava, né? Eu comecei aos 8 anos, assim, trabalhando. Eu saía para vender doce de manhã, de tarde, estudava. E depois fui admitido no Maciel e Eger, matriz de construção. Era Maciel e Eger, comércio de bebida. Hoje não existe mais, né? Mas era Maciel e Eger, matriz de construção. Depois fui indo. Ali onde eu fiquei, entre carteira assinada, eu tinha 23 anos de trabalho lá, né? 23 anos. 23 anos de trabalho. Foi no primeiro emprego? Primeiro emprego. Então, foi bem, hein? Foi bem. Também não é de girar muito assim, né? Emprego e coisa, né? Não, é uma pessoa que... Né? Que nem agora eu estou 16 anos no Grupo Charrua, na Arcogás, trabalho no posto de automóveis ali. Trabalho à noite, já estou 16 anos, né? Está perto de aposentar, viu? Não, a aposentadoria está em cima. Está encaminhada? Está encaminhada, está tudo. Que bom, vai se aposentar jovem ainda. Se aposentar com saúde para usufruir da aposentadoria. Isso é bom. Mas vamos voltar para o futebol. Né? O juvenil foi juvenil do Lajadense com o professor Fridolino. Chamava de professor todo mundo, por que não chamar ele, né? O seu Fridolino, que é pai do Roberto Ferreira, professor. O professor Roberto já esteve aqui comigo no programa, né? Foi uma honra receber uma figura também que marcou com muitas gerações aí. Nas escolinhas de futebol, principalmente. Depois nós vamos falar do salão. O salão onde eu sei que tu é um especialista no futsal. Deve chamar futebol de salão, hoje é futsal, né? Mais popular. No Amador, o Bico Fino, lá em Teutônio, tu jogou no Cruzeiro, Fluminense, e qual é o outro? Tu falou? Esperança de Langiru. O Esperança de Langiru também. Isso era o campeonato amador de Estrela, isso, na época. Naquela, né? Época eu pertencia a Estrela. Antes de 1981, quando não era município ainda, até Teutônio, hoje é um pujante município da região. Tu lembra de algum jogador que tu foi parceiro lá, companheiro de clube, nessas equipes que tu jogou? Tinha, por exemplo, no
Quando nós começamos lá em do Cruzeirinho, ia daqui de Lajeado, ia 11 jogadores, né? Ia o Itamar Gonzatti. O Itamar era o mais novinho de todos. O Itamar jogou com nós, o Cacaio, o Mauro, eles todos iam para lá, nós íamos jogar o Amador lá e no Cruzeirinho. Hoje, quem se destacou mais foi o Itamar, né? É, o Itamar que teve uma carreira profissional brilhante. Teve uma carreira profissional boa. E depois teve outros, assim, por exemplo, que ele jogava, hoje é radialista, jornalista, não me engano, o Rudimar, que é de Teutônia, tem a Folha Popular, jogou junto com nós. Tá certo. Mas assim que teve destaque mesmo, que sobressaiu, foi o Itamar Gonzatti. O Itamar Gonzatti era o grande. E era novinho, o Itamar tinha uns 17 anos. É, também. Ele era bem novo, né? Era jovem. Jogava o Itamar, o Mauro, o Cacá, irmão do. Do irmão do Mauro irmão também. Do Mauro. O Mauro, esse que está falando, é o que jogou no Lajadense também, né? Uhum. Aquele gol inesquecível. No Gasperini, acho que foi. Na despedida do Falcão, foi, né? Isso. Aqui no nosso. Antigo Florestal, não o antigo, antigo, mas no antigo, né? Porque agora tem dois antigos Florestal, né? Tem esse que era, agora é centro e esse aqui continua. No bairro Florestal. Bairro Florestal, que agora vai ser, já está sendo demolido, já foi, não sei. É. Tu lembra uma disputa, um título, alguma coisa no Amador lá? O Amador foi, eu agora não precisei ser, se foi o ano. 80, 81, ou 79, 80, Gaúcho Teutônio e Esperança Languedo. No Walter Jubim, aí nós consagramos campeão. O resultado foi 1-1 na partida e nos pênaltis, até agora, pouco tu me falaste, saudoso, digo saudoso hoje porque era um grande parceiro, amigo, o goleiro polaco, na ocasião, pegou 3 pênaltis e aí nós consagramos campeão. O polaco que era caminhoneiro, Caminhoneiro do grupo Chavagado. Um grandalhão, um excelente goleiro, pro Amador. Era bom, né, e com pessoa também, eu conheci esse assim, pra mim. Pessoa muito querida, o polaco. Quando o pessoal informou do falecimento dele, causou uma tristeza no mundo esportivo todo, aí dos amadores principalmente, né? Que tinha uma relação muito boa, uma pessoa do bem, o nosso querido polaco. Foi o título, isso aí deu o título. Esse nós ganhamos era o título. Gaúcho e Esperança. Gaúcho e Esperança. Que a cobra fumava, né? Gaúcho e Esperança. Foi um jogaço também. O treinador na ocasião era o seu Palito, o Huber Lirce, conhecido como Palito lá em Teutônia, né? Isso. Esse era o treinador Como é que é o sobrenome dele? Lirce, o Palito. É. Foi jogador de boa qualidade também, o Palito. Falam que ele é um bom ponteiro esquerdo, né? Era bom jogador, sim. E esse foi o título lá do, então, esse foi o título, do município de Estrela, do município de Estrela na época. Isso não me lembro. Algum outro, tu lembra algum outro campeonato no futebol, por exemplo? Aqui em Lajado, tu jogou no campeonato amador também? Lajado eu joguei quando existia a época o Zequinha. O São José. O Zé que tinha lá embaixo, daí fizeram o Zequinha, que era o clube. Disputamos o amador, daí não. O São José estava parada e abriram o Zequinha para jogar. Jogamos o campeonato amador de Lajado. 2 anos, dois campeonatos. E joguei também em São Rafael, Cruzeiro do Sul. Lá também onde me consagrei campeão, né? São Rafael Cruzeiro do Sul. Tempo do seu Nicolau Tsarto, Laudemir, que hoje é vereador em Cruzeiro. Talvez ele não lembra o ano, mas lembra as pessoas. É, as pessoas, né? A gente lembra. A pessoa é mais importante também, né? De data para gravar, data de futebol, coisa é muito difícil, né? Mas o que eu me lembro mais assim é esses dois aí que me chamou, que marcou, né? Que a gente ficou campeão. Estrela, naquela época, era um campeonato fortíssimo, né? Era o que o município era Teutônia, Imigrante e Colinas. Hoje era um município de Estrela, todos. Eram distritos de Estrela, né? E aí o campeonato era muito forte, o campeonato de Estrela. Era praticamente um regional lá da uma margem do Rio Taquari, né? Do lado esquerdo. É, na época era. Era forte. Tem até uma ocasião que na semifinal, que naquela época se saía, eles faziam aqueles quadrangulares. Então tinha Esperança Languiru e. Aquele tempo era Rui Barbosa. Rui Barbosa de couro. Daí jogava meu irmão, o Zequinha, que era centroavante e tal. Bom jogador também, o Zequinha. E ele tem uma estrutura bem menos, mais baixa que a minha. E o cara usou a bola e passou e fez gol de cabeça. Mas os baixinhos fazem gol de cabeça também, não é uma questão de altura, é de posicionamento. Não, ele essa bola vem rasante, ele normalmente antecipa o zagueirão grandão, que é mais lento, né? Daí. 44 minutos do segundo tempo, estava 1-1. Aí eu fiz o gol da vitória, então ali foi a briga de irmão, né?
Qual o time que tu estava jogando? Eu jogava o Esperança Languiru. O Esperança contra é uma outra rivalidade boa também. É, aí veio 2-1 deles lá. E primeiro tempo até, tu sabe como é que é a torcida. Ah, deixou o irmão fazer, não sei o quê. Tá, bem mais alto, mas não é. O rapaz era, saltava bem, tinha um impulso. E era goleador também, né? Aquele era goleador de campo. Jogava muito. Era um campeonato tão forte, e os distritos eram tão fortes, que hoje são municípios. Quer dizer, Teotônio é um pujante município em crescimento, né? Imigrante é um município muito bom, Colinas também, um município que deu certo. E isso prova que as equipes, né, não eram fortes por acaso também, não, né? Eram fortes porque as comunidades eram fortes. Então, hoje segue o seu caminho, cada um, municípios, coisas, e os clubes. Então aí o Gaúcho foi campeão regional, o Esperança foi campeão regional, então o Canabarrense foi campeão regional. Então é uma pujança daquela região ali também, tanto, né, no desenvolvimento, quanto o esporte acompanhou esse desenvolvimento. Eles sempre tiveram estruturas fortes, né? Os campeonatos fortes, campeonatos, com times bons, jogadores. A prova está que daí saiu alguns, né? Tipo, ressaltar de novo o nome dele, o Itamar Gonzaga, Renato Teixeira jogou lá. Jogou também, tem outros jogadores. Eles tinham uma turma que vinha de Porto Alegre, jogaram Esperança também, o Jung. O Serginho. Jogadores de qualidade, o Jung jogou no Estrela depois, profissional. Mas tinha um outro excelente jogador que era o Zeca Glitzman. O Zeca, natural, o Klitzmann ali de Langiru. E esse jogava muito, jogava, foi na minha época. Excelente jogador, muito. O Zeca. Tinha o Meneghetti, que jogava. A gente fala assim, conhecimento deles, mas que nem o Zeca também era um baita de um jogador. Era muito bom jogador, o Meneghetti foi bom jogador também, ponteiro direito. Grande Meneghetti. É, descobriu. A prova que a Teotônio hoje continua labutando no esporte, principalmente com a Juventus, né, que tem a escolinha e coisa, uma escolinha de sucesso na região, muito bem organizada. Então isso aí é a pujança dos nossos municípios aqui do Vale do Taquari. Mais algum time que tu jogou no Amador? Não, foi esse aí, esse no Amador e tal. Porque eu fiquei bastante tempo no Cruzeirinho, né? No Cruzeirinho. E lá a gente fez tipo uma família. Era forte, certo? Então tinha convites, bato, vai jogar com nós de cedo. Ah, não vou deixar os caras lá, o coração falava que é. Aí onde conheci minha esposa, né? Foram vários anos, lá tu conheceu lá eu conheci a Dona esposa, Dora? A Dona Dora, né? Isso. Tem dois filhos com ela, maravilhosa, né? Que é o Gênero. Coisa boa. Bom, Bico, nós vamos fazer um intervalo, vamos encerrando o primeiro bloco do nosso Memória do Esporte de hoje com o Luiz César Araújo, Bico Fido. Daqui a pouco a gente volta para falar sobre futsal. Um terno pro papai é o estilo da mamãe. Essa loja é demais. Mas onde é que você vai? Nas lojas Delay. Quinzena Delay. Tudo em 10 vezes sem juros. As lojas Delay lançam o super cartão Delay 5 estrelas. Sem custos e com grandes vantagens. Venha e adquira o seu. Ternos a partir de R$ 199,80 à vista. Lojas Delay em Estrela, Langiru, Teutônia e Santa Cruz do Sul. Ah, e não esqueça de ir no Delay. Você vai. Lajeado conta com os serviços do despachante Júnior. Realizando há 14 anos, transferências, registro zero quilômetro, licenciamento, faixas ouro para caminhões. Atendemos também concessionárias e empresas. Despachante Júnior e fábrica de placas Costa e Câmara. Juntos para agilizar o seu emplacamento. Na João Batista de Melo, 479, em Lajeado. Tenho olhos, tenho braços, tenho pernas. Sobre elas conheci o mar de Bering, subi o Himalaia, toquei na Terra Santa, me apaixonei em Bora Bora. O que sempre me faltou foram asas, e agora eu as tenho. Venha para Happy Travel, a agência de viagens que te dá asas de verdade. Muitos lajadenses construíram um pedacinho de suas vidas em cima dos nossos projetos. E é com este compromisso que convidamos você a conhecer nossa equipe e escrever sua história junto com a nossa. Imobiliária Antares, há 33 anos realizando seus sonhos. As informações atuais da sua cidade, região e país, associados à boa música. Entrevistas, notícias culturais, dicas, promoções, tudo em uma única rádio. Com um estilo igual a você, diferente.
Toque Especial. Bijuterias, acessórios, brincos folheados a ouro e prata, bolsas e presentes. Toque Especial, na Bento Gonçalves, 700, em Lajado. Telefone 3726-3839.